Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, está tudo bem. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Demi Chaves, eu sou aqui do canal Tudo Verde. Criei esse canal pensando justamente em você. E hoje eu estou muito feliz. Feliz por quê? Porque você mais uma vez está aí nos assistindo. Feliz também porque Deus tem nos dado saúde, tem nos dado muita felicidade. Deus tem nos dado uma família abençoada e um dia muito bom, muito lindo, maravilhoso. Hoje está assim, ó, o sol, ó. Tá vendo? O sol tá entre nuvens, tem chovido bastante aqui nesses últimos dias, mas hoje o sol deu uma aparecida aqui legal, tá? E eu quero falar para vocês, meus amigos, tem muitos de vocês me perguntam como que eu consigo deixar as minhas plantas sempre assim, verdes, bem verdinhas, mesmo a gente estando em um sol quente. E hoje eu vou falar para vocês o real segredo, que na verdade não é bem um segredo, né? É uma coisa bem todo mundo sabe que precisa disso, mas muitas vezes as pessoas acabam não levando isso em conta e acabam tendo problema aí com as suas plantas, tá bom? Meus amigos, eu vi alguns comentários aí nos meus vídeos, as pessoas perguntando se eu uso aqui o sombrite ou se eu uso alguma lona para cobrir as minhas plantas. Como vocês estão vendo, eu não uso aqui o sombrite, tá? E muito menos a lona, até porque não é viável eu cobrir todo esse terreno com lona, ficaria muito caro para mim. Então eu não uso lona e muito menos o sombrite, tá? Até poderia usar o sombrite, mas não estou usando por esse período, não vou usar o sombrite, tá? E nem uso aqui o sombrite. Nunca usei sombrite, para ser bem sincero para vocês. E como eu faço para manter assim sempre as minhas hortaliças verdinhas, lindas, desse jeito? Mesmo morando em um local onde esquenta muito, você sabe que eu moro aqui no sul da Bahia, aqui o sol é muito quente, tá? Aqui no verão aqui esquenta muito, tá? E se você não tiver um sistema muito bem feito com a sua horta, você vai ter problema. E qual é o grande segredo que eu falo para vocês agora sobre manter sempre assim as suas plantinhas verdinhas? Gente, não existe o segredo, tá? Isso aqui é o seguinte, é irrigação, tá? Sempre manter seu solo úmido, tá? Nunca deixar faltar água para suas plantas. Se você fazer isso, você pode ter certeza que você vai ter grande sucesso nas suas plantas, mesmo você vivendo no verão, no inverno, mesmo você estando morando num local muito quente, mesmo você usando sombrite ou não, ou lona, enfim, suas plantas sempre vão estar lindas, verdes assim, como essa aqui, tá? Olha, 80 a 90% das plantas é composto por água, assim como o ser humano. 70% do ser humano é composto por água, ou seja, nós precisamos consumir muita água para se manter hidratado, ou seja, manter bem saudável. As plantas também é a mesma coisa, tá? Quanto mais você manter ela, o solo úmido, ela vai absorver a água que contém no solo, tá? E vai sempre ficar assim, verdinhas, lindas, assim, perfeitas. Mesmo vivendo na estação quente, ela vai estar lindas assim, tá? Não sei se vocês têm observado aquelas plantas que vivem naqueles lugares mais encharcados, naqueles brejos, elas sempre estão verdes. Claro que elas são as plantas adaptadas para aquele local, tá? Mas elas vão estar sempre lindas e verdinhas. Por quê? Porque ela sempre tem água ali à disposição, disponível para ela, tá? Então, pessoal, o segredo é manter o solo sempre úmido, não encharcado e nem seco, tá? Esse é o grande segredo. Meus amigos, eu gosto sempre de comparar as plantas com o ser humano, tá? Nós sabemos, por exemplo, que existem pessoas que preferem o verão, tem outras que preferem o inverno, né? Tem umas que preferem o calor, tem outras que preferem o frio, né? Tem umas que se adaptam melhor a um clima, né? E com as plantas também não é diferente. Quando vocês for plantar suas plantas, fazer a sua horta, sempre observa a estação do ano que você vai plantar, tá? Normalmente quando você compra as sementes, elas já vêm lá indicando qual é a estação melhor para você plantar ela, tá? Se ela é uma planta de inverno, se é uma planta de verão, tá? Enfim, vocês devem sempre observar isso, porque isso é muito interessante. Aqui eu faço assim, eu planto plantas de verão, eu planto no verão. Plantas de inverno, eu planto no inverno, tá? Porque se você plantar uma planta de inverno no verão, você pode ter certeza que você vai ter problema, ela não vai se desenvolver legal, tá? Você quer ver um exemplo? O tomate. Nós sabemos que o tomate, ele é uma planta que não suporta muita água nas folhas, né? Ele não gosta muito de água nas folhas, porque ele acaba pegando fungos e aí morre, tá? Então, esse tipo de planta você não vai plantar na época chuvosa. Você tem que plantar na época do calor, na época de verão, porque é uma época que não tem muita chuva, as chuvas são menos, não tem muita chuva, né?
as chuvas são mais poucas, tá? E aí vocês fazendo com certeza uma boa irrigação, tá? Uma irrigação sempre deixando o solo úmido, não encharcar muito também, né? E não deixar ficar seco demais. Com certeza vocês vão ter sucesso aí no plantio de qualquer planta, mas com as estações corretas, tá certo? Esse é um grande segredo. Meus amigos, existem algumas hortaliças que ela pode ser plantada o ano inteiro, se você quiser plantar. Eu vou citar um exemplo aqui. O quiabo, tá vendo? O quiabo você pode plantar ele o ano inteiro, se você quiser. Você pode plantar no inverno, no verão, tá? Ele suporta altas temperaturas, é uma planta bem rústica, né? Ela é bem resistente. E você pode plantar o ano inteiro, você não vai ter problema em plantar o quiabo no verão, tá? Então, sempre, claro, gente, eu sempre aconselho vocês a irrigarem. Não esqueça de fazer irrigação, tá? Sempre fazer irrigação necessária, porque se vocês não fizerem irrigação, não vai adiantar nada vocês plantar no verão ou inverno, que ela vai morrer, tá? Planta precisa de água. Água para sobreviver, tá? Então, o quiabo é uma das hortaliças que você pode plantar o ano inteiro. Outra planta também que você pode plantar o ano inteiro, se você quiser, é a berinjela. Eu tenho observado aqui na minha horta que eu tenho plantado berinjela o ano inteiro. Não tem problema com berinjela, é só o tamanho dessa daí. Nós estamos no inverno, um período chuvoso. É claro que pega alguns bichinhos, né? Tem alguns bichinhos que preferem atacar mais na época fria. E vocês têm que fazer o controle, né? Controle de praga, né? Usando sempre aqueles inseticidas caseiros que eu ensino, para vocês terem sucesso. Outra coisa que eu gosto muito de plantar aqui, o ano inteiro é a beterraba, tá? E eu não tenho um problema com ela. O ano inteiro ela vai crescendo e se desenvolvendo, como vocês estão vendo. E produz muito, tá? Produz muito, mesmo no verão. O grande detalhe, gente, eu falei para vocês, sempre irrigar, tá? Sempre irrigar, porque sem irrigação é quase impossível vocês ter plantas aí no seu quintal, tá? Agora é o seguinte, se você quer plantar uma planta que ela é bem legal, se adapta a qualquer clima, é essa daí, ó, o almeirão. Para vocês que acompanham os meus vídeos, você sabe que eu sempre estou mostrando aqui os meus almeirão plantado, tá? Sempre dando dica para vocês. E é uma hortaliça muito simples de plantar. Ela é uma espécie de alface, tá? Mas é o famoso almeirão das folhas largas. Eu sempre tenho plantado esse almeirão aqui. Eu gosto muito dele. Ele é muito legal, muito simples e muito fácil de plantar também. Já fica aí a dica para você que quer começar uma horta agora. Começa plantando o almeirão, porque você vai ver como é bom plantar o almeirão, tá? E é uma planta que se adapta bem a esse clima quente, ela se adapta ao clima frio, tá? Claro, sempre irrigando duas vezes ao dia, caso seja necessário. Se você estiver no verão, você pode molhar cedo e molhar de tarde. Se você estiver num período frio de inverno, molha pelo menos uma vez por dia, de preferência na parte da manhã, e vocês vão ter sucesso aí nos seus cultivos de almeirão, tá? Então, meus amigos, agora eu vou resumir tudo isso que eu acabei de falar para vocês. Em poucas palavras, é o seguinte, continue plantando e plantando muito, tá? Plante muita hortaliça aí no seu quintal, não deixe de plantar, porque é muito bom a gente colher os alimentos orgânicos no seu quintal, tá? É muito bom, é uma satisfação muito grande quando você pega uma couve, você colhe uma cebolinha, um coentro, uma salsinha, um quiabo, orgânico, puro, que você sabe a origem, tá? Isso é muito gratificante. Eu me sinto muito feliz quando eu começo a colher aqui as minhas hortaliças, porque é um significado muito importante para mim, tá? Então, o que que acontece, pessoal? Sempre planta plantas de época, tá? Se a planta é de inverno, planta no inverno. Se ela é de verão, planta no verão, tá? Fazendo assim, com certeza você vai ter sucesso. Se você tem condições de ter o sombrite, de usar a lona, pode colocar, porque isso é bem-vindo, tá? Isso traz grandes benefícios para suas plantas. Mas eu aqui, não é tanto pelas condições, mas é porque aqui, como você sabe, não tem como eu fazer isso aqui, porque o meu quintal é grande. Se eu for cobrir todo o meu quintal, eu vou gastar uma grana, e essa grana eu não tenho, tá? Então, o ideal é vocês sempre plantar suas plantinhas nas estações corretas e sempre irrigar, não esquecer de irrigar, caso seja necessário, irriga duas vezes, irriga uma vez, que com certeza vocês vão ter sucesso aí com as suas hortas, tá? Então, quero agradecer, muito obrigado, galera, e até a próxima. Tchau, tchau, valeu!